Olá, viventes! Eu sou a Laine Gaiteira. Hoje eu vim trazer um vídeo aqui um pouquinho diferente. Eu vim falar pra vocês do nosso grupo, né? O Grupo Som da Moda. Muito baita. Então fiquei aí com o vídeo. Nós tava só ensaiando e ficou alejo de música, tio do céu. Todo mundo super talentoso, todo mundo mandou muito bem, todo mundo se esforçou. E daí eu resolvi postar aí pra vocês, porque, ó, tá top! Então, assistam aí. Não esquece de deixar o like e se inscreva no meu canal pra ajudar aí nós aí. E falou! Anda, e na veia. Trabalhei a semana inteira, uma xanga que arrumei. Aí depois das carnaval, tudo que eu arrecadei. Mas não importa quanto eu gasto, eu sou feliz. E na semana que vem faço de novo o que eu fiz. Como eu louco, bagaceiro e ninguém vai me segurar. Não quero tranco sem graça, sem poder ou quebrar tudo, mas deixa de chorar. Sou meio louco, bagaceiro e mesmo ninguém vai me segurar. Não quero tranco sem graça, sem poder ou quebrar tudo, mas deixa de chorar. Não chora, China velha, não chora. Sempre escolhi com a minha espora. China velha, não chora. Coloca a cabeça no meu ombro e esse pavão me consola. Não chora. Se eu te escolhi com a minha espora. China velha, não chora. Coloca a cabeça no meu ombro e esse pavão me consola. Virado meio chuco e não sei fazer carinho. Eu vou comigo. Faço entrevia só pra pagar o meu rato. E se a China for embora, eu faço voltar a laço. Sou meio bagaceiro e bebo e ninguém vai me segurar. Quero trago de graça, se puder eu quebrar tudo, mas deixa eu chorar. Sou meio louco, bagaceiro e bebo e ninguém vai me segurar. Quero trago de graça, se puder eu quebrar tudo, mas deixa eu chorar. Não chora, minha China velha, não chora. Pelo que seu texto lento na espora. Não chora, minha China velha, não chora. Coloca a cabeça no meu ombro e esse vagão velho se consola. Não chora, minha China velha, não chora. Se eu texto lento na espora. Não chora, minha China velha, não chora. Coloca a cabeça no meu ombro e esse vagão velho se consola. Pena que eu gosto de agradecimento e estamos encerrando mais Então esse foi o vídeo. Eu queria agradecer o carinho de todas as pessoas que estão nos apoiando nessa luta, porque
que eu tava dizendo? Ah, é. Então eu queria agradecer o carinho de todas as pessoas que estão nos apoiando aí, porque é realmente muito difícil, né, a gente alcançar o objetivo, principalmente em meio a uma pandemia. Mas a gente tá tentando aí, tá fazendo o máximo. Queríamos agradecer muito, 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 muito do fundo do nosso coração por estarem ajudando o nosso grupo e divulgando. E queria deixar aqui o meu abraço e meu carinho a todos vocês, representando a nossa galerinha aí do grupo. E é isso.